os trabalhadores. A partir da lógica de quem não tem propriedade, de quem tem que vender a sua força de trabalho, de quem tem que sair às 5 da manhã de casa para ganhar o pão de cada dia, nós não tínhamos essa perspectiva. Hoje nós temos. Então, se você abdicar disso, você vai estar voltando 100 anos na história. Então, quando a Dilma fala, olha, não dá para abrir mão da nossa identidade, quando a gente se apresenta numa eleição, a gente tem que se apresentar com essa cabeça. Entende? Se a gente abrir mão disso, nós estamos perdidos. Então, o Partido dos Trabalhadores, fez muito bem nas eleições todas que nós participamos de fazer valer um posicionamento. Essa diluição que estão pregando. E outra, não, nós não podemos temer mais de uma candidatura no campo progressista. Sabe? Se amanhã. Olha, teve. O Ciro já nem é do campo progressista mais, na minha opinião, né? Mas vamos supor que, porque como ele muda muito de lugar, pode ser que ele se reapresente como um candidato progressista. Mas nós tivemos Boulos, nós tivemos Ciro, nós tínhamos o Lula e depois eu substituí. Se tiver um quarto, um quinto candidato no campo progressista, Flávio Dino, isso é da vida. Nós não podemos abrir mão do que a gente pensa por causa de, vamos dizer, entre aspas, o primeiro direito de outros partidos do campo lançarem seus candidatos, e outra, muito menos, com base em chantagenzinha de a gente só vai junto seis, somente seis. Não tem essa com o PT. O PT tem tamanho, tem força, tem tradição, tem legado, tem Lula, tem Dilma. Espera aí. Nós não vamos entrar nessa. É, nós temos uma história, gente. Nós temos 40 anos de história. Nós fomos o partido que mais entregou na história desse país em 500 anos. Nós temos o maior legado da história desse país. Então, nós não precisamos nos apavorar com nada disso. Nós temos que ter serenidade e firmeza. E ponto.